Olá, muito bom dia para você que acompanha a transmissão, que está conectado aqui no www.agenciapcj.org.br. Agora são exatamente 9 horas mais 47 minutos. Falamos ao vivo da cidade de Valinhos para a 13ª reunião dos comitês do PCJ. Ao meu lado estou com o Luiz Roberto Moretti, ele que é secretário executivo. Luiz, é um prazer recebê-lo, conversar com você aqui nessa reunião. Qual a importância dessa reunião para todo o país? Bem, bom dia. Essa reunião, ela tem assim uma característica extremamente importante com relação aos tópicos que nós estaremos deliberando, que refere-se à implantação daquilo que nós vamos chamar de Operação Estiagem PCJ 2014. Que é, na verdade, o nós nos prepararmos para esse período de estiagem que vai começar oficialmente a partir de 1º de abril e que pode afetar muitas cidades aqui das bacias dos rios Piracicaba, Capivari e Jundiaí. Então, a nossa intenção é, com a implantação desse sistema e o que vamos deliberar hoje também, a criação de um grupo de trabalho, para reunirmos todos os usuários de recursos hídricos dessa região, sejam eles usuários de abastecimento público, usuários industriais e os agricultores que fazem suas captações diretamente nos cursos d'água, para discutirmos medidas contingenciais, medidas de racionalização do uso, para que a gente possa passar esse período que, em tese, vai até final de setembro, de pouca precipitação e, consequentemente, de baixas vazões nos rios. Então, nós já tivemos um exemplo do que pode acontecer agora no mês de fevereiro. Março ainda sobrevivemos, tá certo? Tivemos precipitações na ordem da média, né, no entorno da média. E o que se vislumbra é que nós, se tivermos um inverno que não seja chuvoso, então nós teremos problemas no sentido da quantidade de água que vai estar disponível no rio. E aí então, os usuários como um todo devem se preparar para esse período. É isso que nós vamos iniciar com a deliberação que faremos nessa reunião de hoje. É importante lembrar também que essas discussões contribuem para o crescimento também da região metropolitana de Campinas, não é? Com certeza, nós mantemos a condição de captação de água, significa nós demonstrarmos que temos condições de enfrentarmos situações muito atípicas como essa que estamos vivendo. Para nós encerrarmos, secretário, a sua expectativa como secretário executivo do comitê em relação a esse período que nós vamos começar agora de estiagem, é uma expectativa ruim que você tem perante aos resultados que nós tivemos em um verão muito forte e sem chuvas? Olha, pela situação dos recursos hídricos que nós estamos vivenciando, desde novembro do ano passado, nós estamos num regime de precipitações abaixo, muito abaixo da média. Então houve uma baixa recarga dos lençóis, que são aqueles que contribuem para a manutenção das vazões nos períodos de estiagem. Então, mesmo que ocorram precipitações na faixa da média, as vazões muito provavelmente estarão um pouco abaixo da média. Então, nós temos que estar atentos a isso. Nós não temos bola de cristal para saber o quanto vai chover. Os institutos de meteorologia não nos dão uma indicação clara do que vai acontecer. A gente consulta, avalia, mas não existe nada dizendo. Aquela expectativa, né? Exatamente. Então, eu diria o seguinte, nós temos que estar preparados para a pior situação. E é isso que a gente... Já são 20 anos de trabalho, né? Exatamente, são 20 anos de experiência que já nos dão, vamos dizer assim, já nos qualificam
para que a gente realmente possa fazer esse trabalho. Obrigado, secretário, pela entrevista, que todos tenhamos uma ótima reunião. É isso aí. Esperamos que todos participem e se integrem nas decisões. E você pode acompanhar agora mais imagens deste começo, né, da 13ª reunião dos comitês PCJ, ao vivo para você que está conectado no www.agenciapcj.org.br. Estamos de volta aqui na 13ª reunião dos comitês PCJ na cidade de Valinhos. E ao meu lado está o vice-prefeito do município de Valinhos, Luiz Mair Neto. Luiz, prazer conversar com você. Um importante evento que Valinhos recebe? Para nós é muito importante, principalmente no momento que estamos vivendo, com toda essa questão, essa problemática do abastecimento de água, principalmente aqui da região metropolitana de Campinas. Então, o assunto água hoje é um assunto regional, um assunto que preocupa todas as cidades. Estamos vivendo um período, tivemos um verão atípico, não é? De poucas chuvas, que comprometeram vários municípios aqui da nossa região, e Valinhos é um deles. Agora, como trabalhar essa situação para a cidade, para que os moradores, os munícipes, não sofram tanto com a falta de água? E, logicamente, nós não podemos mandar no tempo, na verdade, com essa falta de chuva. Principalmente, nós estamos trabalhando em Valinhos com a conscientização das pessoas. E, felizmente, tem dado resultado. Nós estamos tendo uma economia aqui no tratamento de água de 20%. Nós estamos deixando de tratar, economizando 7 milhões de litros de água por dia. Então a população está entendendo, porque está se falando muito sobre a água e é necessário se falar, porque a estiagem está para começar e a gente não sabe quanto vai durar, se vai chover no inverno ou não. Então nós precisamos estar atentos a tudo que vai acontecer. É importante essa discussão com outras autoridades de outros municípios para fortalecer essa conscientização, não só na cidade de Valinhos, mas também em toda a região metropolitana de Campinas? É importante para a troca de experiências também, saber o que cada um está fazendo em sua cidade, o que tem dado resultado. Então, Valinhos está atento e é importante esse evento aqui para tratar de novo desse assunto. Tem pessoas representando todas as cidades da região. Vice-prefeito, foi um prazer conversar com você e boa sorte, né, nesse período de estiagem que vem por aí. Obrigado, um abraço a todos e vamos trabalhar com a conscientização do uso racional da água. Esse Luiz Mair Neto, ele que é vice-prefeito aqui da cidade de Valinhos, Valinhos que está sediando a 13ª reunião dos comitês PCJ. Você fica com mais imagens deste importante evento. Muito bem. Então, já estão aqui à mesa o nosso presidente do PCJ Federal, do PCJ Paulista, doutor prefeito Piracicaba, Gabriel Ferrato. Também está à mesa já aqui o vice-prefeito de Valinhos e presidente do Departamento de Águas e Esgoto de Valinhos, Luiz Mair Neto. Obrigado. Eu convido também o nosso vice-presidente, que é vice-presidente do Paulista, do Comitê Paulista, e segundo vice-presidente do PCJ Federal, Marco Antônio dos Santos, diretor técnico da Sanasa também. Convido também o prefeito de Salto, Juvenil Cirelli. Prefeito. Vocês me perdoem, porque esse pessoal que está no fundo aqui, eu não consigo distinguir quem é por causa da luminosidade lá do fundo. Eu não consigo distinguir ninguém aí. Convido também aqui para fazer parte da mesa o Osman Fernandes da Silva, representando aí a Agência Nacional de Águas. Osman, por favor. Feito uma honra. Por favor, fique à vontade. Convido também o presidente da Agência de Água PCJ, Sérgio Razeira. Também convido o secretário executivo adjunto do CBHPJ, o Sidney José da Rosa. Sidney. E também convido o secretário executivo adjunto do CBH Paulista, o Leonildo Urbano.
Por favor, Léo. Famoso Léo. Inicialmente, com relação à pauta, eu pediria duas alterações. A primeira delas é com relação ao item 4.5, que trata da apreciação da revisão das atribuições das câmaras técnicas. Esse item ele deveria ter sido apreciado na última reunião da CTPL, que foi no DAE de Santa Bárbara do Oeste, mas o que ocorreu foi que os debates se prolongaram com relação a outros assuntos, etc., e a CTPL acabou não conseguindo apreciar essa matéria. E como a convocação ela saiu antes da reunião da CTPL, então não houve uma manifestação da CTPL a respeito desse assunto. Então foi retirada a pauta da discussão da CTPL, e como não teve a manifestação da CTPL, então eu solicito que seja retirado também da pauta da nossa plenária, porque não há uma manifestação da Câmara Técnica e Planejamento. E eu considero que seria prematuro da nossa parte apreciarmos esse item aqui no plenário sem termos essa manifestação da CTPL. Então a proposta é que seja retirado o item 4.5. Ok? Todos concordam? Alguma objeção? Então está retirado da pauta. Então eu passo a palavra agora para a agência de bacias para os seus informes. Muito bom dia a todos. Queria informar que uma obrigação que nós temos no âmbito do nosso contrato de gestão com a ANA nos fez pesquisar 18 fontes de recursos públicos. Governo federal, governo estadual paulista, governo mineiro, Caixa Econômica Federal, enfim, várias fontes de recursos. Fizemos essa pesquisa, apresentamos os dados lá para a ANA, e agora a gente tem uma sistemática de acompanhar todos os editais, todas as chamadas que tem, quando tem, né, essas chamadas, com possibilidades de se buscar recursos. Para empresas, para prefeituras, enfim, todas as informações que a gente recebe lá na agência, dessas 18 fontes, a gente repassa, então, está no site da agência, e a gente repassa isso sistematicamente para os membros do comitê. Então, algumas, quando abre esses editais, quando tem editais abertos, a gente repassa, então, para os membros do comitê. Então, fiquem atentos, porque sempre aparecem oportunidades para a gente mandar projetos aí e tentar buscar esses recursos. Qualquer dúvida, tem lá a Kátia, que é a coordenadora de gestão da agência, que está acompanhando esses trabalhos. Bom dia a todos. Eu vou dar uma passada então geral sobre a situação dos empreendimentos, né, deliberados já pelo comitê desde 94 até 2013. Bom, nós temos um total então de 538 empreendimentos, né? Em relação aos de 2013, nós temos 28 que estamos considerando em análise, mas na verdade eles estão em processo de elaboração do contrato. Alguns nós já temos conhecimento do indeferimento. Aqui, ó, 28 eles estão em análise, mas alguns já estão indeferidos. E nós temos, eram 38, né, então temos 10 que já foram emitidos o contrato, num total de 265 milhões. Pode passar. Nós temos feito um acompanhamento da conclusão dos empreendimentos, né? Então, temos mantido contato direto com os tomadores, agentes técnicos e financeiros, né, na tentativa de agilizar os empreendimentos e visando a sua conclusão. Então, hoje nós temos 77 empreendimentos, que o último panorama que foi na reunião da CTPL, no dia 6, né, 7 de março, nós tivemos mais 5 empreendimentos concluídos do dia 6 até hoje.
Esse é um quadro que mostra o desembolso dos recursos da cobrança federal, que são os recursos que nós temos atuação direta, né? Um controle direto dos desembolsos. Então, o desembolso está na ordem de 2 milhões e 200. E ano passado a gente fechou na ordem de 15 milhões. Então, totalizando, desde 2007, 64 milhões desembolsados. Pode passar? Esses são empreendimentos da cobrança paulista e FEIDRO, né? Onde existia uma deliberação do COFEIDRO que dava um prazo para que eles fossem concluídos. São empreendimentos anteriores a 2009, onde inicialmente eram 11 empreendimentos, e dentro do prazo de 25/11/2013, apenas 2 foram concluídos. Esses 8 aqui, a CRHI ela prorrogou o prazo para que eles, em mais uma tentativa, conseguissem concluí-los. E um deles foi cancelado já definitivamente por inadimplência técnica. Pode passar, Vá. Então, desses 8 que continuaram o processo para finalização, o prazo era 28 de fevereiro. 6 eles foram efetivamente concluídos e 2 eles estão em processo de finalização. Eles conseguiram concluir o empreendimento, no entanto, restam alguns procedimentos ainda administrativos para que se efetive e arquive o processo junto à CRHI. Então, a gente conseguiu atingir o objetivo, evitando que o empreendimento fosse cancelado e o recurso devolvido. Pode passar? Com relação aos projetos inscritos para o exercício 2014, o período de inscrição, que foi de 10 a 12 de fevereiro, nós tivemos 37 inscritos dentro do PDC 3, 1 e 5. Desses 37, nós finalizamos no dia 14 a pré-análise, né, onde foi verificado documentação, enquadramento dentro do plano de bacias, né, e a questão da cobrança, se estava adimplente ou não. E desses 37, 32 foram pré-qualificados. Então, esses 32 eles prosseguem no processo aí de qualificação. E 5 foram indeferidos por algum motivo, ou falta de documento, ou não enquadramento em uma das ações deliberadas pelo comitê. Pode passar? Dentro do cronograma, né, desse processo de indicação de empreendimentos, então, nós tivemos um período que era para apresentação de recursos, do dia 18 e 19, agora de março, onde não houve a apresentação de recurso. Então, essa reunião da CTPL, que estava prevista para o dia 28 de março, ela fica cancelada, assim como já foi feito o informe, né? Por e-mail a todos os membros, que essa reunião ela não ocorrerá, pela falta de apresentação de recursos. Então, nós estamos nesse processo aqui, que vai se iniciar no dia 1 de maio, né? No dia 1 de maio. Então, no dia 1 de maio, nós começamos a análise técnica propriamente dita desses empreendimentos. É onde eles vão ser analisados em todos os aspectos, né? Tanto a parte financeira e a parte técnica. Então, de hoje até maio, a agência está em processo de licitação de uma empresa que vai fazer o papel de analista mesmo dos empreendimentos. Lembrando que os 32 empreendimentos que foram pré-qualificados, eles totalizam 61 milhões, a ordem de 61 milhões de reais a serem deliberados. Então, provavelmente nem todos serão atendidos. E aí, continuando aqui o cronograma, né? Até o dia 2 de julho, nós temos que emitir a declaração de adequação
onde todos os empreendimentos, esses 32 empreendimentos que estarão sendo analisados, eles têm um prazo para que sejam complementadas as informações que, por sinal, venham a ter necessidade de apresentação. Haverá também um período de recurso, que é um dia, no dia 3 de julho, né, com uma reunião da CTPL também prevista para dia 4 de julho, se houver esse recurso aqui no dia 3. Divulgação da fonte, nós estaremos fazendo no dia 18 de julho, quando aí nós vamos dizer quem é que vai conseguiu o recurso e de qual fonte ela virá, se é da federal, da estadual ou do FEIDRO. E no dia 21 de julho, para esses que foram qualificados aqui, ele tem de 21 de julho a 1 de agosto para entregar as demais vias dos documentos necessários que constam do anexo 5 da deliberação 189. Então, também, quem não entregar nesse período, ele automaticamente está cancelado. Então, o próximo item nosso é a apresentação do resumo do relatório de situação. Uma das coisas que nós tivemos que fazer por conta do FEIDRO foi o encaminhamento do relatório de situação, esse que será apresentado agora, o resumo, à Coordenadoria de Recursos Hídricos por meio de uma deliberação ad referendo, que inclusive consta ali no item 4.2 para referenda dos atos da primeira deliberação a deliberarmos, né? Bom dia a todos, então. Então, vou fazer aqui um relato desse processo que nós tivemos, que foi assistido também pelo comitê, de elaboração do nosso relatório de situação 2013. Bom, antes de expor um pouquinho mais detalhadamente os dados, os resultados que nós obtivemos, eu gostaria de ressaltar quais foram as diretrizes para a condução desse trabalho, sendo que nós seguimos as regras de que os dados que foram utilizados para a confecção do trabalho são dados fornecidos pela Coordenadoria de Recursos Hídricos aqui do estado de São Paulo. A metodologia segue o que é estabelecido nas deliberações do Conselho Estadual de Recursos Hídricos, onde se estabelece fonte de dados, forma de trabalhar com as informações e alguns critérios como prazos e vínculo de aprovação ou não ao repasse dos recursos do FEIDRO. Dados essas condições, nós acabamos trabalhando com um recorte espacial que foca na porção paulista dos comitês PCJ e tivemos como base para a elaboração desse documento os relatórios de situação dos anos anteriores e algumas diretrizes de melhoria, de melhor apresentação dos dados, de abordagem da questão, que foram discutidas principalmente com a CTPB. Ele é um documento que não é um documento muito extenso, mas ele não é muito compacto também. Eu tenho aqui 5 tópicos principais, como introdução, que mostra um pouquinho do procedimento de construção desse documento, uma caracterização da área de estudo, com essa distinção da UGRI e por aí adiante. Apresenta-se uma síntese dos principais indicadores que foram observados nesse processo, uma análise um pouco mais detalhada para o conjunto de indicadores, conforme se estabelece na legislação, na deliberação do CRH, e um capítulo aqui com conclusões, referências bibliográficas, e um conjunto de apêndices, que são pontos que o comitê considera como pontos importantes para complementação desse relatório. Bom, primeiro aspecto, extraindo aí uma síntese desse documento, mas antes de entrar um pouquinho mais detalhadamente nessa apresentação, eu lembro que o documento está disponível no site dos comitês. Nós obtivemos também uma autorização para divulgação das planilhas que foram utilizadas para a composição desse documento também no nosso site. Mas ele se baseia numa caracterização geral da UGRI, com a população aí em torno de 5,2 milhões de habitantes para os municípios que estão nessa área. Nós procuramos referenciar
esse território, com a ajuda também de mapas, especificando a Ugre, as nossas Ugres vizinhas e a nossa porção localizada no estado de Minas Gerais. Por meio de mapas também fizemos uma localização dos aquíferos, né? Para ilustrar como foi a forma de abordagem dos dados, a forma de apresentação das informações, eu trago aqui uma ilustração com a apresentação dos indicadores. Tá? Então, para cada um dos indicadores que é exigido, conforme a metodologia e a legislação, nós temos aqui uma denominação para esse indicador, uma breve explicação sobre a característica desse indicador, a descrição dos dados, sempre que possível, mediante uma análise do histórico dos dados. E aqui alguns quadros sintéticos onde a gente analisa tendência de evolução desses dados, identificação de áreas críticas e, quando necessário, a identificação da apresentação de algum dado complementar. Tá? Tratando um pouco mais especificamente então da situação da bacia, eu vou ilustrar o que está colocado no nosso quadro síntese. Sendo que o primeiro aspecto que está observado no quadro síntese é referente à disponibilidade hídrica. Tá? Os indicadores que nós temos para disponibilidade é disponibilidade per capita em relação à vazão média e a disponibilidade per capita de água subterrânea. Tá? Ou seja, quanto de água tem disponível dividido pelo número de pessoas. Nós, conhecidamente, temos uma situação crítica. A metodologia nos traz aí também um aparato de valores de referência que nos permite identificar as situações mais críticas com escalas bastante fáceis de serem visualizadas. Aqui, no caso, eu tenho essa carinha vermelha que reflete a pior das situações. Né? Mas, de forma geral, a gente vê uma situação bastante crítica e uma tendência progressiva de piora, dado o crescimento populacional da bacia, tanto para água superficial quanto para água subterrânea. No conjunto de dado relativo às demandas, eu tenho aqui a identificação da demanda total de água, a distinção entre o quanto dessa demanda é suprida por meio... o quanto dessa demanda é explorada em águas superficiais, o quanto é em águas subterrâneas, e também a divisão dessa demanda de acordo com as categorias de uso, industrial, urbano, rural, outros. Tá? Também nós temos aqui um histórico para esse indicador. E aqui nós temos duas particularidades da metodologia. Primeiro, porque seguindo as regras que foram estabelecidas, aqui é contabilizada, além da demanda que nós conhecemos aqui, por exemplo, do plano de bacias, em outras análises que nós fazemos, aqui também é contabilizada a demanda do sistema Cantareira. E nós observamos aqui uma tendência geral de queda. Mas isso se deve principalmente à fonte de dados utilizada, que tem sofrido muita melhora em termos de qualidade. Então, nós temos trabalhado muito em termos de melhoria da qualidade dos dados. Mas, de qualquer forma, nos cumpre também fazer uma observação explicando essas diferenças aí referentes à forma de contabilizar a demanda, que em muitos dos nossos documentos é distinta dessa metodologia, e também muitos dos documentos chegam a valores um pouquinho menores do que temos no relatório. Mas, seguindo a regra, a gente retrata, na verdade, um grande processo de melhoria na qualidade de base de informações que é utilizada para essa questão. Como reflexo de análise dessas variáveis disponibilidade e demanda, nós temos aqui um conjunto de indicadores que contabiliza a relação da demanda com a vazão média da bacia, a relação da demanda com a vazão, as vazões relativas a Q95%, ou seja, valores que são iguais ou maiores em 95% do tempo. Essa demanda em relação a Q710, que seria uma vazão que representaria uma situação de seca bastante expressiva na bacia, e também a demanda subterrânea em relação à reserva explotável. Nesse caso, nós também colocamos uma indicação
relativo à forma de contabilização desses indicadores. Tá? Mas o que nós vemos num panorama geral aqui na bacia é a identificação de uma situação, de uma situação crítica. Tá? Então, sabidamente, temos um processo aí de gestão que se baseia numa situação bastante crítica de consumo de água na bacia. Mas temos também um reflexo dessa melhoria cadastral na apresentação desses parâmetros. No quesito de saneamento básico, nós temos aí um indicador voltado ao atendimento de água considerado como bom, e nós vemos aí uma tendência de aumento de municípios com indicador de atendimento de água considerado como bom. E temos aqui um conjunto de indicadores que realmente considero talvez um dos mais importantes aqui para a gente, que tratam da questão de qualidade da água. Então eu tenho aqui a quantidade de efluente, a quantidade de esgoto que é coletado em relação àquilo que é gerado. Para esse indicador, nós vemos aí uma tendência de estabilidade num patamar que é considerado razoável. Temos aqui a proporção do efluente, que de tudo que é produzido, o que passa por tratamento, ou seja, o quanto de esgoto é tratado. Aqui nós temos uma visão bastante interessante de que nós temos um histórico de melhoria expressiva nesse indicador, sendo que aqui no ano de 2011, na verdade, nós passamos a um patamar considerado, não é o ideal, mas já é satisfatório, ou seja, mais de 50% de esgotos sendo tratados. Chegando aí, para esse recorte espacial, para um indicador na ordem de 59,8% de esgotos sendo tratados. Como existe uma eficiência também no tratamento de esgoto, isso pode ser contabilizado por meio aí da proporção de redução da carga poluidora. Tá? Contabilizada a eficiência nos processos de tratamento, nós temos aí a nossa capacidade de reduzir a poluição que temos nesses efluentes. Tá? E aí tem mais uma perspectiva interessante, assim como no tratamento de esgoto, nós vemos uma tendência de melhoria para esse indicador, e no que se refere ao ano de 2012, também nós vemos aí que a nossa capacidade de remoção de poluição chega a um patamar que não também é o ideal, mas tivemos uma melhoria que nos coloca num patamar satisfatório. Tá? Em consequência, a carga de poluição que é disposta na bacia, que é liberada na bacia, vai sofrendo aí uma gradual queda. Tá? Então, cada vez mais nós estamos melhorando nossa capacidade de tratar os esgotos sanitários da bacia. No quesito resíduos sólidos, nós temos aí um conjunto de três indicadores, sendo que na questão de produção de resíduos sólidos, a quantidade de resíduos sólidos produzidos, nós vemos uma tendência, mesmo que leve, mas temos uma tendência de aumento da produção de resíduos, também devido ao crescimento populacional da bacia, sobretudo. E observamos, não existe muita variação para esse indicador. A exceção aqui dos anos de... por volta aí do ano 2010, onde houve uma queda nos indicadores para a questão de resíduos sólidos, mas uma recuperação no ano de 2010, no ano de 2011 e 2012, nos colocou no mesmo patamar anterior, que é considerado satisfatório. Também vemos aí uma tendência de aumento, uma tendência geral de aumento no número de municípios que dispõem seus resíduos em aterros sanitários que são considerados adequados. Tá? Pensando mais no rio, na qualidade da água nos rios, nós temos aí um conjunto de indicadores de qualidade da água. Tá? O mais clássico deles, que é um índice de qualidade da água, que é classificado de ótimo a péssimo, né? São categorias de classificação para esse índice. E nós observamos para esse indicador de qualidade da água duas coisas bastante interessantes. Primeiro, um aumento no número de pontos de monitoramento. Ou seja, nós estamos expressivamente, sobretudo devido a um trabalho da CETESB, estamos expressivamente aumentando a quantidade de pontos de monitoramento de qualidade da água na bacia. Tá?
E observando essa série, nós conseguimos verificar um crescimento na proporção dos indicadores que são considerados ótimos ou bons. Ou seja, todo esse trabalho aí, principalmente com o tratamento de esgoto, tem refletido numa melhoria nos corpos hídricos. Tá? A mesma tendência podemos observar quando observamos o índice de qualidade de água para fins de abastecimento público, ou seja, a água avaliada de acordo com a finalidade de abastecer as cidades. Existem alguns critérios a mais em termos de qualidade para esse aspecto, mas uma tendência muito, muito semelhante à que nós observamos anteriormente. Para um indicador que é voltado à proteção da vida aquática, também observamos um adensamento aí na rede de monitoramento. E as mesmas tendências de melhorias, vamos dizer assim, nos indicadores nas categorias de melhor qualidade. E para o indicador de índice de estado trófico, nós observamos aí uma queda no número de pontos de monitoramento do ano de 2011 a 2012, mas também um crescimento na proporção aí das análises que foram consideradas nas categorias de melhor qualidade. Existe também um indicador de balneabilidade, embora a gente não tenha muitos pontos de balneabilidade na bacia, a maior parte deles é considerada de qualidade ótima. Temos apenas um caso de qualidade regular e um caso de qualidade boa, para uma maioria aí de 4 pontos de qualidade ótima. Na questão de águas subterrâneas também, para a maior parte dos parâmetros, a qualidade está num patamar considerado bom. A exceção que se faz é para um dos aquíferos, que é o pré-cambriano, que é um aquífero que tem bastante extensão na nossa bacia, é bastante utilizado, e ele está na categoria do regular. Tá? Os parâmetros mais desconformes aqui, tem alguns parâmetros, mas aqui a gente destaca alguns parâmetros como bactérias ou coliformes totais, são parâmetros que indicam também o problema de disposição inadequada de resíduos sólidos. Tá? Diante do diálogo do comitê, além daquilo que é o mínimo exigido pela legislação, nós nos esforçamos para colocar também nesse relatório alguns complementos, mas são tópicos importantes de acompanhamento da situação da bacia. O primeiro deles, onde nós procuramos trazer um destaque para o relatório de situação, é a identificação de áreas críticas. O nosso plano de bacias traz a identificação de uma série de regiões que são consideradas potencialmente críticas para a gestão em termos de quantidade e de qualidade dos recursos hídricos. Nós procuramos anexar essas informações também ao relatório de situação como um suporte para as tomadas de decisão de gestão. Pluviometria, com ajuda muito importante do pessoal da sala de situação, nós também temos condições aí de colocar um mapa, trazer aí uma visão sobre o regime pluviométrico para a região das bacias PCJ. Nós colocamos essa informação também no plano. E os investimentos, que também é algo bastante importante aqui para o nosso comitê, é o acompanhamento de qual que é a situação do projeto, qual que é a quantidade de projetos, quais são os valores que estão sendo aplicados por FEIDRO, cobrança paulista, cobrança federal, ou seja, como está ocorrendo a aplicação dos recursos que estão sobre a governança dos comitês PCJ. Diante dessas ponderações, também nós usamos de um espaço voltado a essa finalidade para desenhar orientações para o processo de gestão, onde nós identificamos aí uma série de tópicos onde é importante haver mobilização e diálogo, sendo eles um acompanhamento contínuo, monitoramento dos indicadores, que é algo muito importante. Em alguns casos, melhorias na distribuição e na continuidade dos sistemas de monitoramento hídrico. Em alguns casos, principalmente na parte de compatibilização de fontes de dados, a gente sugere um diálogo um pouco mais expressivo, uma aproximação com a bacia do Alto Tietê, e também um diálogo com os responsáveis pela manutenção dos dados de demanda, a fim de aferir
potenciais diferenças, né? Na verdade, esse é um esforço contínuo que a gente já vem empreendendo desde os primeiros relatórios de situação. Um acompanhamento um pouco mais detalhado para os índices de perdas e mais detalhado também para os, vamos dizer, acompanhado por município, para o atendimento de esgoto. Isso para que a gente possa pautar um pouquinho um dos debates que nós temos no plano de bacias, que é a gestão de demanda, a gestão da demanda por água, né? E também acompanhar um pouquinho melhor as metas que foram propostas no nosso plano de bacias, que são diferentes para cada um dos municípios. Fica uma indicação também de melhor integração de informação de qualidade da água com monitoramento de vazão. E um acompanhamento um pouco mais cuidadoso para a questão de qualidade das águas subterrâneas, que é um tópico que nós entendemos que precisa de uma exploração um pouco melhor, um pouco mais detalhada. Enfim, esse é o resumo do nosso relatório, mas lembro eu que a análise mais pormenorizada dos dados encontra-se disponível no relatório que está no nosso site, está no site dos comitês também. E vamos complementar inclusive essas informações aí com planilhas e com todo o material que serviu de base e de referência para a elaboração desse nosso relatório. Passando para o próximo item, o item 4. 4.1, apreciação da ata da reunião anterior realizada em Campinas, no Grêmio Grenasa, da Sanasa, no dia 7 de novembro de 2013. Essa ata foi disponibilizada no site e consta aí do material de vocês, das folhas 4 até a folha... É uma ata longa, até 14. Certo? Pergunto se podemos dispensar a leitura da ata. Alguém quer que faça a leitura da ata? Dispensada a leitura da ata, pergunto se alguém tem alguma consideração queira fazer com relação ao conteúdo da mesma. Não havendo manifestação, submeto a apreciação aqueles que aprovam a ata conforme a minuta apresentada, sem alterações, permaneça como está, contrário, se manifestem, abstenções, aprovado por unanimidade, sem alterações. Próximo item é o item 4.2, que é a referenda de atos dos presidentes dos comitês PCJ. Foram necessárias 3 ações dos presidentes e a minuta de deliberação encontra-se a folha 15, a minuta de deliberação 194. Os atos dos presidentes são 2 deliberações a de referendo. Uma, a que aprova o relatório de situação, esse que nós acabamos de ver. A outra é o cancelamento da indicação do empreendimento da Prefeitura de Extrema, financiado com recurso da cobrança federal. Que daí, fazendo esse cancelamento, então eles não precisavam cumprir determinados prazos, não entrariam em inadimplência e o recurso passaria a estar disponível já. Então, foi a pedido da Prefeitura, as razões estão aí expostas, então também julgou-se que poderia ser adiantado esse expediente administrativo com a deliberação a de referendo, ficando, então, isso também, se eu não me engano, foi apreciado também pela CTPL, a CTPL também concordou, então, com a concordância e aprovação da CTPL, os presidentes também se sentiram aí seguros da possibilidade dessa deliberação a de referendo. O outro ato a ser referendado é o da indicação, ou da manifestação do comitê sobre a participação no grupo técnico de assessoramento do Sistema Cantareira, da gestão do Sistema Cantareira, perdão, que foi criado por uma resolução conjunta da ANA e do DAE, que constituía um grupo de trabalho. Essa resolução conjunta, perdão, está às folhas 21 e 22. Então, consta aí o convite
além da participação da ANA, do DAE e da Sabesp, havia o convite, então, ao comitê do Alto Tietê e do PCJ. Não havendo manifestação, submeto à aprovação aqueles que aprovam a minuta de deliberação 194, na forma apresentada, permaneçam como estão, contrários se manifestem, abstenções, aprovado por unanimidade. O item 4.3, a minuta de deliberação, encontra-se a folha 23. A folha 23. Na verdade, é o cancelamento da indicação que foi feito para a agência PCJ para a realização do plano diretor de macro-drenagem da bacia do Jundiaí, que tinha sido indicado o ano passado, né? Em 2013, para a elaboração, a contratação desse plano com um recurso que tinha sido orçado em 2007, se eu não me engano. 2010. O orçamento, esse 1.200, é de 2010. Tá certo? E aí, esse plano diretor, não é que ele vai deixar de ser feito, ele vai ser feito, só que agora com mais recurso e da cobrança federal, em vez de ser da cobrança paulista. Por conta desse caminhar aí, desses últimos 5 anos, né? Quase 6 anos, que a gente vem patinando e a gente não tem conseguido fazer a coisa virar com relação a esse problema. Ok? Alguma manifestação? Não havendo, submeto à votação. Aqueles que aprovam a minuta de deliberação 195, permaneçam como estão. Contrários se manifestem. Abstenções, aprovado por unanimidade. Bem, no início, a próxima deliberação é a deliberação, a minuta 196, na página 25. Desculpa. Isso. O material correspondente encontra-se da página 26 até 128. O que é esse material? São os planos. Esse material contém os planos anuais, no período aí 2013-2014, do trabalho das câmaras técnicas, das 11 câmaras técnicas dos comitês PCJ. Por isso que ele é robusto, né? Ele tem, além de uma introdução com um resumo que foi elaborado nas páginas iniciais, depois, na sequência, tem o detalhamento, seminários, trabalhos que as câmaras pretendem fazer, em termos da programação desenvolvida. Porque no meio do ano passado nós fizemos a recomposição de todas as câmaras técnicas. E aí, então, solicitamos que as câmaras técnicas fizessem os seus planos de trabalho. Está aberto para considerações? Não havendo, submeto à apreciação a minuta de deliberação. Perdi a página aqui. 25, deliberação 196, na página 25, que trata, então, dos planos de trabalho anuais das câmaras técnicas, período 2013-2014. Aqueles que aprovam, junto com o material, com os planos, permaneçam como estão, contrários se manifestem, abstenções, aprovado por unanimidade. O item 4.5, então, nós excluímos da pauta. E agora vem o item antigo 4.6, que agora passa a ser o 4.5, na verdade, né? Mas eu vou seguir a numeração original aí para vocês não se perderem. Então é o 4.6 da pauta que está anotado aí, que é a instituição da operação estiagem nas bacias PCJ. A minuta de deliberação encontra as folhas 129.
Então, o que, que acontece? Na última reunião da CTPL, nós apresentamos uma proposta para a criação, para a instituição, na verdade, né? Daquilo que nós batizamos ali de Operação Estiagem PCJ 2014, e cria um grupo de trabalho para coordenar as ações dessa Operação Estiagem PCJ. Qual é o objetivo desse programa, dessa chamada Operação Estiagem? É nós que eu falo, o comitê como um todo, nos mobilizarmos para organizarmos principalmente os usuários de recursos hídricos para o enfrentamento desse período de estiagem que oficialmente, vamos dizer assim, o semestre seco aqui na região sudeste, ele começa em 1º de abril, né? Ele vai de 1º de abril a 30 de setembro, esse é o semestre seco. E o semestre úmido é de 1º de outubro a 30 de março. Nesse ano, o semestre úmido não foi assim tão úmido, né, como a gente gostaria. O que a gente aposta é que o semestre seco, então, só para contrariar o semestre úmido, ele seja mais úmido do que normalmente aconteça. Mas, como nós não temos bola de cristal, como as previsões meteorológicas não nos apontam nenhuma tendência favorável, nós queremos nos prepararmos para a situação mais crítica. E aí, então, a intenção desse trabalho é nós começarmos a elaborar planos de contingência para o enfrentamento da estiagem que está por vir. Certo? As vazões, os lençóis subterrâneos não estão recarregados, estão bem abaixo do normal, tanto é que a gente verifica que quando nós estivemos nas últimas duas semanas aí com vazões nos rios até em valores considerados razoáveis, né? Porém, verifica-se com um estio um pouquinho maior de 4-5 dias, as vazões já caem abruptamente, demonstrando que nós estamos realmente com um problema de recarga dos lençóis subterrâneos e que, provavelmente, se não ocorrerem precipitações em níveis assim, no entorno da média, nesse semestre que está começando, semestre seco, nós teremos problemas de captação nas captações de água, tanto para abastecimento público, quanto para abastecimento industrial, quanto para agricultura. Então, o que a gente pretende com esse trabalho, com esse grupo criado, foi feita uma proposta inicial e a CTPL melhorou a proposta, né? Acrescentou uma série de coisas bastante interessantes aqui nessa proposta de deliberação. E começarmos a nos preparar, então, com ações coletivas e integradas. E não sairmos aí cada um no desespero, na famosa regra de cada um por si, Deus por todos, porque aí não vai ter jeito. Aí a coisa vai ficar muito feia. Então, não podemos, depois de 20 anos de existência do Comitê de Bacias, a hora que vamos chegar no período mais crítico, que é o da ausência provável, aí, presumida, da água, esperamos que nós estejamos errados, totalmente errados. Mas, na dúvida, né, pro réu, né? Então, que nós tenhamos ações coordenadas, ações coletivas, e vamos ver se realmente aprendemos a fazer gestão de recursos hídricos. É na hora das situações extremas, né? Está aí o Osman, que não me deixa mentir sozinho, né? É que a gente vai verificar a validade do aprendizado. Né? A validade desses 20 anos de comitês de bacia, se realmente nós conseguimos aprender o que é fazer gestão de recursos hídricos. Então, é isso que está aí colocado nessa minuta de deliberação.
Então, a criação, né, da Operação Estiagem e a criação, a instituição, perdão, da Operação Estiagem e a criação desse grupo. Esse grupo, na verdade, é apenas para coordenar as ações. Todas as câmaras técnicas estarão envolvidas, todas serão chamadas, todos os usuários. Nós faremos convite, inclusive, para a Ares, PCJ e para a Arcesp, que são as reguladoras, né, para integrarem esse grupo também. A Ana e o DAE já se manifestaram nas conversas lá das reuniões do GETAG de que darão apoio ao trabalho desse grupo, né? Já coloquei isso nas reuniões do GETAG pra, e está sendo colocado, inclusive, nesse parecer. Amanhã tem reunião do GETAG, provavelmente no parecer a gente já coloque essa recomendação para a integração e apoio técnico e logístico para esse grupo de trabalho. Com relação à inclusão da CTSAM e da CTEA, na CTPB nós discutimos essa questão, CTPL, perdão, nós discutimos essa questão. A ideia do grupo de coordenação era que fosse um grupo enxuto, porque esse grupo tem que ser meio ágil, porque ele é operacional, ele vai ter que se reunir, propor, elaborar os documentos, vai ter que se reunir com uma frequência muito provavelmente maior do que uma câmara técnica, tá certo? E aí a ideia era que ele fosse realmente enxuto, não tivesse muitos meses, porque, na verdade, a ideia inicial, inclusive, era de que apenas a Câmara de Saneamento, que envolve os serviços municipais, o da indústria e do meio rural, que são as três câmaras que envolvem os usuários, né, fizessem parte desse grupo. Tá certo? Todas as outras câmaras, na verdade, esse grupo é de coordenação. Não é que só essas câmaras técnicas vão ter ação e que só essas câmaras técnicas vão fazer atividades relacionadas. Todas serão chamadas, né? Apenas para coordenar. O foco principal desse trabalho é, na verdade, a gente conseguir garantir o abastecimento de água. Está certo? Nós estamos falando de quantidade de água. Está certo? Eu gostaria de falar também, no caso, como você falou, a Câmara Técnica de Saneamento, a Fiesp, o Rural e a Secretaria Executiva, na minha opinião, as quatro câmaras, o resto vai participar indiretamente. É isso, na minha opinião, essas quatro. Desculpe, eu não entendi, Cocó. Você pode repetir? Como você falou, vai envolver a área do saneamento, porque senão nós vamos chamar juiz e outras coisas na vida aí. Federação da Fiesp, Sindicato Rural de Campinas e a coordenadoria da Secretaria Executiva. Na minha opinião, essas quatro. O resto é tudo coadjuvante. Tá, você, deixa eu entender. Você está dizendo que os membros seriam a Secretaria Executiva. É uma proposta que você está fazendo? Ah, tá. Uma proposta que o grupo seja o quê? Secretaria Executiva, Câmara de Saneamento, Câmara da Indústria, Câmara Rural. Mas, ah, só? Tá. Bom, é a proposta do COCOL. Bem, então nós temos aqui, encerradas as manifestações, nós tivemos as manifestações de vários dos aqui indicados pela manutenção e justificando até o motivo pelo qual solicitaram a inclusão no grupo. Temos a solicitação de inclusão de mais três membros, que é coordenação titular e adjunta da CTSAM, titular e adjunta da CTEA, e mais um membro de uma entidade dos usuários, representante dos usuários de Minas Gerais. Só aí já seriam mais cinco membros. Né? E, além disso, temos uma outra proposta
Massal não é de competência. Ele sugeriu trabalhos, não é de competência. Do Massal está registrado, será levado em consideração. Perdão, eu estava falando do COCOL. De que o grupo seja composto pelas coordenações, só pela Secretaria Executiva e pelas coordenações das três câmaras, CT Saneamento, CT Água da Indústria e Água no Meio Rural. E as agências reguladoras, o convite permanece na sua proposta? E as agências reguladoras. Tem uma outra proposta de encaminhamento aqui, que está sendo colocada pelo vice-presidente e pelo presidente. Eles mandam. Estou brincando. De colocar em votação, primeiramente, a proposta original encaminhada pela CTPL. Certo? Se ela for rejeitada, aí a gente vota a do COCOL e Brase. E aí depois, também se for rejeitada, aí a gente vota as inclusões. Eu pediria, se o senhor pode repetir o que está em verde aí, aqui a proposta do como chama aqui? Do COCOL. COCOL. Se o senhor pode fazer uma releitura aí. Tá, que o grupo executivo aí, o grupo de coordenação, ele seja composto pelos três secretários, o secretário executivo e os dois adjuntos, pelas coordenações titular e suplente da Câmara de Monitoramento, de Saneamento, de Água na Indústria e de Água no Meio Rural, pela agência Ares, PCJ, que é a reguladora do saneamento, e pela Arcesp. Seria esse grupo seria reduzido pela proposta do COCOL. Então, a proposta de encaminhamento que aqui nos apresentaram o presidente e o vice-presidente é de que nós votemos inicialmente a proposta original que foi aprovada, debatida, discutida na CTPL, na última reunião. Se ela for rejeitada, a gente vota a proposta do COCOL. Se for aprovada a proposta do COCOL, é o que vai estar valendo. Cancela, não tem mais votação. Se for rejeitada a proposta do COCOL, a gente vota a inclusão das entidades que foram aqui solicitadas, as três entidades. Então, aqueles que aprovam a deliberação 129, levante o braço, por favor. Na forma apresentada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Original. Perfeitamente. Vota. Então, vamos lá. Por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 votos. Quem é contrário à proposta da CTPL? Levante o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Gente, ficou muito apertado, eu vou fazer nominal. Ficou muito, se tivesse dado uma larga folga, estava feito. Quantos votos? 14 sim, 12 não. Então está aprovada a minuta na versão original. Então fica aprovada a deliberação sem as inclusões da forma como ela está. Ok? Cadê o Estado? Ah, faltou o Estado, né? Faltou o Estado. Onde está o Estado? Ah, desculpa, continuamos a votação. Continuamos a votação. Atenção, peço desculpas pela... Empatou?
Eu chamei só a Codem? Nova Odessa, é. Nova Odessa é a Codem. Faltou o voto do DAE Americana, perfeito. É, faltou. Realmente, eu chamei a Codem e esqueci de chamar o DAE Americana. Não. Não. Então não ganhou, pronto. Desculpa, eu pulei aqui, realmente pulei. Então agora vamos votar a deliberação do COCOL. Fazer uma proposta de encaminhamento? Pois não. Tá. Na realidade é o seguinte, se for rejeitada a proposta do COCOL, vai ter que votar a inclusão ou não das duas câmaras que solicitaram. Então a minha proposta é o seguinte, coloque em votação quem for a favor da proposta do COCOL, quem for a favor da inclusão das duas câmaras técnicas. Porque, tem fundo, as duas câmaras técnicas e tem o representante de Minas. Não, você tudo colocaria bem. Colocaria os três no pacote só. Se passar a segunda alternativa, o que vai acontecer? Vai ser a votação, vai ser a proposta original mais as três inclusões. E ponto. Essa deveria ter sido a primeira votação na realidade. Então, eu acho que elimina uma votação. Eu perguntei se alguém tinha alguma sugestão. Ninguém apresentou. Então, na realidade é o seguinte... É duas votações, ou uma proposta ou a segunda com as inclusões. Só isso. Isso. Então, vamos adotar a sugestão aí do Geraldo? Todos concordam? Né? A gente vota, então, aqui. COCOL ou inclusão. Tá certo? Votação? 24-12. Muito bem, então ficam incluídos, né? Aí a CTEA, a CTSAN e um dos usuários de Minas. Aline, representantes das seguintes instituições, tá certo? Ali no item 4. Os usuários de Minas, depois a gente manda um pedido, eles indicam quem é que vai ser o usuário de Minas, tá certo? Aí a gente manda um comunicado, vê quem se candidata, tá certo? Então, está aprovada essa deliberação com esse grupo quase Câmara Técnica de estiagem. Tudo bem, vamos que vamos. Bom, o próximo item de pauta é a apreciação da proposta da CTOL do EVI. Então, essa proposta que está aí é o EVI, na verdade, é o Estudo de Viabilidade de Implantação de Empreendimentos, que é um documento que o DAEE utiliza para análise dos pedidos de implantação de empreendimentos que vão fazer uso ou interferência nos recursos hídricos em qualquer lugar do estado de São Paulo. Está aberto para discussão? Alguém quer se manifestar? Não havendo, submeto à votação. Aqueles que aprovam permaneçam como estão. Contrários se manifestem. Abstenções. Aprovado por unanimidade. Em outros assuntos, tem a questão do diálogo interbacias. Então, o que a gente precisaria é que, a exemplo do que já aconteceu nos eventos anteriores, esse diálogo entre bacias, não está definido ainda o local, porque eles vão fazer ainda uma licitação. Como é que funciona o diálogo entre bacias? Ele é feito com recursos do FEIDRO, que é o do Fundo Estadual de Recursos Hídricos. Esse recurso é geralmente repassado para um determinado comitê de bacias, que ele organiza o evento. Ele mobiliza a sua secretaria executiva tal, e faz reuniões, é constituído um grupo de coordenação com um representante de cada um dos 21 comitês do Estado de São Paulo, e que coordenam as ações, a organização, a montagem da pauta, etc. e tal. Esse ano, o tema desse diálogo
ter bacias de educação ambiental em recursos hídricos, o tema será água e energia. Água e energia. A proposta inicial é de 1º a 4 de setembro. E aí o que a gente faz normalmente? A gente faz uma deliberação autorizando a secretaria do FEIDRO a pegar o montante que, que vai ser disponibilizado para o comitê PCJ e repassar para esse comitê, que no caso aqui vai ser o Médio Paranapanema, que é o que tem organizado nos últimos anos, né? Tem a Suraia lá, que é o pessoal que conhece muito e tem feito essa organização já faz vários anos. Aí eles licitam, fazem tudo, tem lá o tomador já e já fazem a organização, né? E para esse ano, o montante solicitado é de R$ 21 mil. Então nós teríamos, se for esse o entendimento de todos, de autorizar esse repasse de até 21 mil, de 21 mil reais ao Comitê do Médio Paranapanema, da nossa conta, cota parte do FEIDRO. E incluso nesses 21 mil reais, já está o custeio da participação de 9 representantes do PCJ. Já está embutido, né, o custeio da participação desses 9 representantes. Não que tenhamos que ficar nos 9, podemos até, mas aí teríamos que arrumar a verba, outro recurso, né, além desses 21 mil reais. Então, a proposta que a gente faz aqui é essa, de que nós autorizemos, a exemplo dos anos anteriores, todos os anos anteriores fizemos dessa forma. Eu acho que o ano passado deve ter sido 20 mil reais, esse ano parece que subiu 1 mil reais. Foi 20 mil, né? Foi 20 mil. Esse ano passou para 21 mil. É, que nós autorizemos, então, aí depois a deliberação, nós não temos uma minuta, porque foi ontem, não deu tempo nenhum de preparar uma minuta para trazer aqui para vocês. Se vocês autorizarem e delegarem à Secretaria Executiva, nós faremos uma deliberação considerando a participação já em anos anteriores, a importância da realização do diálogo e da participação do PCJ e a aprovação desse plenário como os considerandos e aí o artigo 1º simplesmente autorizando o repasse. Está aberto para discussão. Não havendo, aqueles que aprovam esse encaminhamento proposto, permaneçam como estão, contrários se manifestem, abstenções, aprovado, então, por unanimidade, o repasse. Bom, está encerrada a nossa pauta. Muito bem, então, prefeito, para encerrarmos, Luiz Maí. É só agradecer a presença e a grande participação de todos, como sempre, né? E convidá-los para o almoço. Vamos lá? Obrigado por todos. Está encerrada a reunião.